Ela era só uma presença leve no início. Sorria como quem não sabia que carregava uma luz. Tinha um jeito de olhar que não pedia permissão. Só entrava. E entrou. Eu não sei dizer quando comecei a amar, se foi no primeiro riso meio tímido, no cabelo desarrumado pelo vento, ou na maneira como ela dizia meu nome, como se fosse parte dela. Era diferente de tudo. Simples. Verdadeiro. Ela não sabia. Ou fingia não saber. A gente se cruzava em dias normais, calçadas, festas de família, conversas ao acaso. E era nesses pequenos momentos que o mundo parava. Ela falava de tudo com uma paixão tranquila. E eu, que nunca fui bom com palavras, só conseguia ouvir, sentir. Às vezes eu me via fazendo planos em silêncio. Coisas bobas. Imaginava como seria dividir uma xícara de café com ela pela manhã. Ou ver seus pés descalços cruzando meu chão. Mas eu era covarde. Sempre fui. Covarde o suficiente para esconder tudo em mim e disfarçar com piada, com distração, com tempo. A vida passou. Outros chegaram. Outras vieram. Mas nenhuma. Era ela. E o mais cruel disso tudo é que ela também me olhava diferente. Hoje eu sei. Mas na época, eu duvidei. Fiquei esperando o destino me empurrar, e o destino seguiu sem mim. Talvez o amor não tenha faltado. Faltou coragem. E no lugar onde a coragem deveria ter nascido, cresceu o silêncio. E dentro do silêncio, ela foi embora. Depois que ela foi embora, a vida não parou. Ela seguiu. E eu segui também. Mas não por vontade. Por cansaço. Conheci outra mulher. E ela foi tudo aquilo que o mundo chama de certa. Boa esposa. Excelente mãe. Companheira. Guerreira. Alguém com quem se constrói uma vida. Com quem se levanta uma casa. Com quem se sobrevive às tempestades. Ela me deu um filho. E junto com ele, me deu o título de pai, de homem de família, de provedor. E eu aceitei todos esses nomes. Porque era o que restava. Mas havia algo que ela não tinha. O que nela faltava, na outra sobrava. Faltava o brilho no sorriso que me deixava tonto. Aquela risada boba que me fazia esquecer do mundo. Aquela forma de me olhar como se me enxergasse inteiro, até o que eu nunca disse. A mulher que ficou ao meu lado era feita de força. A que passou por mim era feita de luz. E eu me vi no meio do caminho, sendo amado por uma. E eternamente preso à ausência da outra. Nunca falei disso com ninguém. Seria injusto, cruel até. Ela não merecia a sombra que minha saudade projetava sobre nossa casa. Mas eu sentia. Sentia sempre. Em aniversários, quando apagava as velas e fazia os mesmos pedidos silenciosos. Em noites de silêncio ao lado de quem dormia comigo, mas não sonhava os mesmos sonhos. Eu fui feliz, talvez. Ou aprendi a aceitar um tipo de felicidade que não era inteira. Era metade. Era segura. Era funcional. Mas nunca foi ela. E cada vez que eu via uma mulher parecida na rua, ou ouvia um nome igual, ou sonhava sem querer, o vazio latejava, como um corte que nunca fecha. Anos se passaram. Eu já era um homem com casa, filhos, rotina. Já tinha aprendido a sorrir com moderação, a viver com metade do coração e o resto ocupado pela responsabilidade. E foi quando menos esperei, ela voltou. Nos encontramos por acaso. Numa rua qualquer, de uma cidade sem aviso. Ela estava com um filho pequeno pela mão. Separada. Mais mulher, mais forte, mas com aquele mesmo olhar que, sem pedir licença, voltava a me atravessar como se soubesse onde doía. Conversamos. Ela me contou da vida. Das perdas, da solidão. E então, com os olhos marejados, me confessou. Eu sempre fui louca por você. Sempre. Esperei que você viesse, que dissesse qualquer coisa. Mas você nunca veio. E eu cansei de esperar. Ela disse que, se dependesse dela, começaria tudo do zero. Que ainda me queria. Que ainda me amava. Que o tempo não matou o que sentia. Apenas guardou num canto. E esse canto ainda era meu. E ali, parado na calçada, com o filho em casa, uma mulher que me esperava com o jantar pronto,
Eu me vi inteiro de novo por dentro, só de estar diante dela. Comecei a pensar nela o tempo todo. Cada segundo, cada espaço de silêncio era preenchido pelo que poderia ser. Ela me mandava mensagens. Me esperava. Me provocava com aquele jeito doce e direto que sempre me desarmou. Mas eu estava preso. Preso em tudo que construí com outra. Preso na imagem dos meus filhos me olhando com decepção. Preso na ideia de que largar tudo por amor era traição. Eu não queria ser o homem que abandona. Mesmo que o amor estivesse gritando dentro de mim com uma força que nunca existiu antes. Então, escolhi ficar. Fiquei pelo compromisso, pela honra, pela dívida emocional com quem me ajudou a erguer a vida, mesmo que fosse com o coração em pedaços. E assim, desperdicei a segunda chance que o destino me deu. De novo, ela parou de me procurar. Sumiu como da primeira vez. Dessa vez, sem mágoa, só com cansaço nos olhos. E eu fiquei, como sempre, vivendo metade da vida, enquanto o resto continua preso num amor que nunca pôde nascer por inteiro. Ela se foi de novo. E dessa vez, com uma paz que me partiu mais do que a ausência. Eu não soube mais dela por um tempo. Apenas aceitei, como quem engole um remédio amargo por obrigação. Mas os tempos mudaram. Veio a tecnologia, as redes sociais, os perfis abertos, as fotos, os stories, os sorrisos congelados em pixels. E então, ali estava ela, de novo, agora com outro, sorrindo ao lado de um homem que não sou eu, brincando com um filho que não carrega o meu sobrenome. Vi os olhos dela brilhando para alguém que não me conhece. Vi a mão dela segurando a de outro. A mesma mão que um dia me tocou sem nunca me tocar de verdade. É uma tortura silenciosa. Você não sabe o que é isso até viver. Porque ver a felicidade do amor da sua vida do lado de lá da tela, enquanto você ainda está do lado de cá, congelado no tempo, é uma agonia que não tem nome. Eu vejo tudo. Cada postagem. Cada comentário. Às vezes fecho os olhos e peço para esquecer o rosto dela. Mas aí o algoritmo me entrega outra lembrança. Outra imagem. Outra prova de que eu existia no passado dela. E hoje sou só um espectador. Me tornei um fantasma. Alguém que respira, mas não vive. Alguém que ama, mas não toca. Ela sorri nas fotos. E eu me pergunto se ainda pensa em mim. Se lembra das vezes em que quase fomos. Mas não posso perguntar. Não posso escrever. Não posso existir. Sou apenas um homem com o coração gelado, se é que ainda posso chamar de coração essa coisa que pulsa com dor toda vez que vejo que ela sobreviveu. E eu fiquei preso. 28 anos se passaram. 28 longos anos. E eu não sei mais o que restou de mim. Como homem, tenho esposa, tenho filhos, tenho uma casa com cheiro de café pela manhã e barulho de televisão à noite. Tenho compromissos, responsabilidades. Sou fiel. Mas talvez eu seja só uma casca. Parei com tudo que um dia me fazia sorrir. Abandonei os amigos, os hobbies, os sonhos. Hoje, minha rotina é casa e trabalho. Trabalho e casa. E no caminho de volta, um silêncio que grita mais alto que qualquer buzina. As pessoas talvez chamem isso de depressão. Mas eu chamo de solidão da alma. Porque eu convivo. Eu converso. Eu sorrio, às vezes, mas só com metade do coração. A outra metade ficou presa naquela mulher que nunca tive coragem de amar como deveria. E o que me restou, eu entrego à minha atual esposa, à minha família, aos meus filhos. Tento ser o melhor pai que posso. Tento ser o homem que eles precisam. E sou, até certo ponto. Mas na solidão, como agora, nessa noite fria, escrevendo essas palavras com as mãos trêmulas e o peito afundado, eu me sinto morto. Morto em vida. Morto de silêncio. Morto por dentro. Às vezes me olho no espelho e vejo alguém que parece inteiro. Mas eu sei. Sei que por trás dos olhos calmos, há um homem que nunca viveu o amor da sua vida. E que carrega esse segredo como se fosse parte do corpo. Já não espero reencontros. Não alimento fantasias. Só carrego o peso suave e cruel de quem foi covarde, e agora vive de lembranças.
E esse tipo de lembrança nunca morre. Hoje acordei cedo, mas não sei por quê. Não tenho mais vontade de acordar. Não espero mais nada do dia. Me olhei no espelho e vi o homem que me tornei. Olhos fundos, postura cansada, o mesmo semblante de alguém que aprendeu a fingir bem demais. Ninguém percebe. Mas eu morro um pouco mais toda manhã. 28 anos. 28 anos fingindo que deu certo. Que fui feliz. Que amar alguém em silêncio é o bastante. Mas não é. Nunca foi. Ela continua viva, em algum lugar do mundo, talvez sorrindo, talvez esquecida de mim. Mas eu fiquei preso na lembrança de um amor que nunca começou, e mesmo assim me destruiu inteiro. Eu vejo o rosto dela em tudo. Nas mulheres que cruzam a rua. Nos olhos de estranhas. Nos filmes. Nas músicas que evito. Ela é o fantasma que me acompanha até na presença da mulher que dorme ao meu lado há quase 3 décadas. E esse talvez seja o meu maior pecado, ter amado tanto, alguém que não estava mais aqui, enquanto dava metade que me restava para quem me deu tudo. Sou um bom pai, um bom marido, mas sou um homem incompleto. Eu existo como uma mobília da casa, preenchendo espaços, cumprindo horários, sorrindo nas fotos de Natal com os netos, enquanto por dentro, eu grito. O tempo não curou. As redes sociais só abriram feridas novas. Eu vi ela envelhecer. Com outro. Vi o sorriso dela se repetir em aniversários, jantares, viagens. E vi, acima de tudo, que eu poderia estar ali. Mas escolhi não estar. Por covardia. Por medo de destruir o que construí com outra. Por culpa. E agora, a culpa é tudo que me resta. Uma alma cheia de si. Um coração dividido. Uma vida fantasma. Ninguém sabe disso. Ninguém nunca soube. É por isso que escrevo. Para deixar, pelo menos em palavras, o que fui incapaz de viver. Para dizer, com a voz que nunca usei, que o amor da minha vida passou por mim 2 vezes. E eu o deixei partir. Talvez algum dia ela leia isso. Talvez não. Mas essa não é mais uma carta para ela. É uma carta pro homem que eu deveria ter sido. E nunca fui. Hoje, se eu desaparecer, ninguém vai notar. Porque o que era vivo em mim morreu no dia em que ela me olhou. E eu não fui. E agora, só resta isso. Um corpo velho. Um coração vazio. E uma vida inteira que nunca chegou a ser vivida.